feito, não? Dá não, não tem nojo, não. A bolsa de dinheiro. R$1.000 aqui, né? É. E ela vai com essa bolsa aí do lado dos peitos? Tem 20 pontos. Ela tá de olho, vieram? Já tem que dar isso. Olha a bolsa aqui, meu. Tava onde? Aqui do lado. O café rinça na minha boca. Minha boca amarga. Você tem saúde é triste, meu filho. Vou dar uma bicheta, não me chama. Poxa, bicheta, já fui eu, vai pra lá. Olha de novo. R$10, viu? Por que é daqui? Tô com novo. Eu tomei, lá na quentinha, eles saíram. Eu cheguei com os dois ovos e comi. Quando eu acabei de comer, vomitei. Eu boto esse aqui, mas eu não gosto. Ele quer comer. Ele quer checar. É mesmo. Ele deixou bastante mole. Tá bom. Não, não, meu pé é muito baixo. Não vai assistir também, não vai assistir. Tá? Eles cadê o povo? Eu estou lá passando aqui. Se eu estou aqui morrendo, se eu estiver aqui, eu estava com medo. Eu não gosto de ficar ninguém, não.